Olá, meu irmão, minha irmã, a graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo esteja sempre contigo. Que alegria estarmos juntos mais uma vez para o nosso programa diário Palavra de Deus Meditada, programa onde a Palavra de Deus toca o nosso coração. Antes de irmos para a nossa meditação, vamos pedir a intercessão da Virgem Maria, ela que é Mãe de Deus e nossa Mãe, para que nos alcance, junto a seu Filho Jesus, a graça de termos um coração aberto e acolhedor a esta Palavra que será proclamada. Rezemos juntos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Caríssimo irmão, caríssima irmã, que bom estarmos juntos mais uma vez para meditarmos a palavra do Senhor. Quero te convidar a pegar sua Bíblia. Lá no Salmo 131, no versículo 10 até o versículo 16. Salmo 131, versículo 10 ao versículo 16. Vamos ouvir aquilo que o Senhor tem para nós? O Senhor fez a Davi um juramento de que não há de se retratar. Colocarei em seu trono um descendente de tua raça. Se teus filhos guardarem minha aliança e os preceitos que eu lhes hei de ensinar, também os descendentes deles para sempre se sentarão em teu trono. Porque o Senhor escolheu Sião, ele a preferiu para sua morada. É aqui para sempre o lugar de meu repouso. É aqui que habitarei porque o escolhi. Abençoarei copiosamente sua subsistência, fartarei de pão os seus pobres, revestirei de salvação seus sacerdotes, e seus fiéis exultarão de alegria. Palavra do Senhor, graças a Deus. Caríssimo irmão, caríssima irmã, nós ouvimos neste salmo uma promessa que nosso Deus fez a Davi. Colocarei em teu trono um descendente de tua raça. Alguém da família de Davi vai assumir o trono de Davi. E se teus filhos guardarem minha aliança e os preceitos que eu lhes hei de ensinar, também os descendentes deles para sempre se sentarão em seu trono. Veja a promessa de Deus para Davi, que também tem um significado na nossa vida. Nós bem sabemos que o grande cumprimento desta promessa é Cristo. Cristo é o herdeiro de Davi, ele é da raiz, ele é da família real, ele é da estirpe de Davi e ele se assentou para sempre no trono do seu pai Davi. Mas isso também, meu irmão, minha irmã, isso também é para nós algo significativo. Por quê? Porque nós, enquanto homens e mulheres que vivemos a nossa fé, precisamos pensar também naqueles que estão vindo. Nós precisamos instruir nos caminhos do Senhor aqueles que são os descendentes. O teu filho, a tua filha, o teu neto, a tua neta. É necessário transmitir a eles esta herança, a herança da fé. Quem não se importa se o filho ou se a filha estão seguindo o caminho da fé, não vai ver o neto ou a neta na igreja. Isto é comprovado. Se o pai e a mãe não estão nem aí em ir à igreja, em participar da igreja, talvez o filho ainda participe, mas o neto não vai. Não vai porque ir à igreja não é uma prioridade. Não vai porque receber esta herança não é uma prioridade. De tal maneira que se você quer ver os seus seguindo os caminhos do Senhor, faça deste seguimento aos caminhos do Senhor uma prioridade. Seja você aquele que deu o exemplo. Saia do sofá, saia muitas vezes da preguiça que talvez você se encontre,
de não querer participar das coisas de Deus. Não, vai lá. Vai lá você sozinho, vai lá você se vira. Tem pai e tem mãe que simplesmente chega na porta da igreja e deixa o filho lá, deixa a criança lá, mas não participa. Depois não entende por que é que não houve continuidade de vida espiritual na família. Depois não entende por que a fé na família morreu, ninguém mais sequer é capaz de fazer uma oração. Depois não entende por que na família ninguém é capaz de pedir uma bênção. Bênção pai, bênção mãe, porque a bênção que a gente pede para o nosso pai, a bênção que a gente pede para a nossa mãe, ela tem uma origem divina. Ela tem uma origem em Deus, na bênção de Deus. Se eu não educo a criança nos caminhos do Senhor, se eu não sou modelo para aquela criança, eu estou traçando para ela um destino longe de Deus. E daí o adulto, o pai e a mãe, é responsável por isso. Nós somos responsáveis por não transmitir a fé àqueles que Deus nos confiou. Criança, adolescente, não tem querer. O pai e a mãe falam, você vai junto comigo à igreja. Você vai junto comigo participar da Santa Missa. Você vai junto comigo desta e desta maneira. O pai e a mãe é autoridade para o bem e para o mal. Se o pai e a mãe não dá prioridade a Deus na vida da família, esta autoridade não pode ser cobrada depois para o filho. Nós precisamos mudar a chave na nossa cabeça. Nós precisamos de uma vez por todas acender esta luz do perigo que é não viver para Deus. Porque isso passa para os outros. Isso passa para o teu filho, para a tua filha, para o teu neto. Eles vão crescer com pessoas que não têm a mesma fé que você tem e vão se desvirtuar do caminho. Deus fez uma promessa, se teus filhos guardarem a minha aliança, eu também estarei com eles. Deus estará conosco se a gente guarda a aliança. Deus permanecerá conosco se a gente permanecer com Ele. Por isso, meu irmão, minha irmã, sejamos homens e mulheres de Deus. Creiamos nesta opção que Deus fez por nós. É pela nossa casa, é pela nossa família, é pelo nosso futuro. Vamos então pedir a bênção do nosso bom Deus para que, através desta bênção, nós tenhamos força para sermos cada vez mais dele e cada vez mais consagrar a nossa família ao nosso bom Deus. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado.